Gente, vocês não vão acreditar. Aí o que que foi? A Cardi B comentou no nosso cover de rap. Nada disso. Eu fui numa cartomante maravilhosa, avaliação 5 estrelas na internet. E ela disse que a minha vida vai mudar a partir do ano que vem. Ou seja, amanhã, hoje à noite, daqui a pouco. Uau! Meu Deus, eu não acredito que eu tô todo arrepiado de tanto que isso não me interessa. Ai, não liga não. Não liga não que ela tá assim hoje, sua chadeira gongadeira. Cara, sério, eu tô muito nervosa. Ela falou assim, cara, você precisa abrir os seus horizontes, pensar em coisas inimagináveis, entendeu? É, fazer alguma coisa que você nunca fez. É, ó, a Magela ali tá precisando de garçom. Ah, ridículo. Não é sobre trabalho, não. Tá. Gente, com licença, eu tenho mais o que fazer, vou lá ver Terezinha, tá bom? Mais tarde a gente se conta. Beijo! Adorei teu sapato. Então, você não tem noção. O Thomas, finalmente, pela primeira vez, me chamou pra uma festa bombada, High Society, que só vai ter gente famosa. Como assim? E aí, minha gente linda, hoje é... Tudo bom? Então, eu tava justamente falando pro Ferdinando que você me convidou pra ir no Réveillon maravilhoso, cheio de gente famosa, exclusiva, então, sério. É, ué, é a festa do Ferdinando. Não, peraí. Você me chamou? Você me convidou pro Réveillon na minha própria casa? Cara, você quer coisa melhor? Já tá aqui, já conhece todo mundo, não pega trânsito, que a cidade fica um caos no Réveillon. Cara, achei maravilhoso. Sacanagem, né? E Jéssica, desculpa te informar isso, mas o convite do Thomas é unitário. Então, assim, eu vou ver se eu consigo te encaixar na lista de espera, tá? Calma, calma. Como assim, gente? Não, eu não tava na lista? Ué, você tava, mas você acabou de falar pra mim que não ia mais, eu te cortei. Então, assim, se tiver alguma desistência, eu coloco você. Não, não, eu resolvo. Perde. Dá um jeito, irmão. Por favor, velho. Dá um jeitinho. Tá bom, calma, calma. Olha só, vou colocar a Jéssica, então, no topo da lista de espera, porque cobra tem prioridade. Não me segura! Não me segura! Aí, que zona é essa aqui, gente? Você não tem noção. Ferdinando quer me tirar da lista da festa de hoje e Thomas me enganou mais uma vez. Vocês não conseguem ficar em paz, pelo menos no último dia do ano, não, gente? Paz, paz! Eu vou me casar. Como é que é? Sim, é a única possibilidade de eu ficar no Brasil. Tenho que casar com um brasileiro e tenho que ser oi. Peru, quem é que vai casar com você hoje, em pleno Réveillon? Só tenho uma possibilidade. Jéssica. Oi? Quer se casar comigo? Que porra é essa, Alejandro? Ah, maricão, tu cagaste e andaste em minha cabeça, não quis assinar minha carteira de trabalho? Eu tava fazendo um joguinho com você, entendeu? Pra você poder insistir, faz parte da nossa dinâmica. Agora é tarde demais. Eu necessito de alguém assim, interesseira, que queira ter um relacionamento de fachada. Alguém como Jéssica. Olha só, esse casamento de vocês é muito prematuro, não? Se não for assim, já vou ter que volver para os Estados Unidos no dia 1º de janeiro. Isso sim é prematuro! Não, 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 irmão. Não tem nenhum outro jeito de você poder ficar no Brasil? Não, somente 3 jeitos. É o casamento, é assinar minha carteira de trabalho ou investir no 500 mil reais numa empresa brasileira. Ah, não, que pena, cara. Que pena. Foi um prazer te conhecer, querido. Mas volta lá pra onde você... Cuba, Miami, porque aqui ninguém vai querer casar com você, sabia? Vai sim. Eu caso. Isso é um fura-olho. Falciane, você tá louca, Jéssica? Tá louca, com certeza. Jéssica, que história é essa de eu caso? Gente, olha só, fica na suinha, tá? Fica aí na de vocês. Que esse assunto é entre mim... E Alejandro? Jéssica, que história é essa? O que é isso, Jéssica? Mãe, a cartomante falou que a minha vida ia mudar, tá? Então, a partir de hoje, eu vou viver pra ajudar o próximo. Jéssiquita, queres mesmo casar-se comigo? Aceito. Que isso? Eu vou ficar em Brasil!